Oi, eu sou a professora Sandra Setnik e você já aprendeu esse passinho comigo, né? Bora lá colocar na música e dançar muito. E se você ainda não aprendeu, não fica triste, é só clicar aqui, ó, para aprender ele e depois dançar comigo, tá bom? I was wrong to think that I could own you. The love I gave was not enough to show you how much I tried and I cried to make you mine. Do you remember how you used to lie? How you broke my heart, how you made me cry. How could you be so cruel? I was the one for you. Looking for a true love. Tell me that you love. Tell me you do. I'm only loving you. I'm only needing you. Tell me it's true. I'm only loving you. Love, looking for a true love. Tell me if it's you, love. Tell me you do. É isso aí. E aí, conseguiu dançar? Deixa aqui nos comentários. Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal para ter acesso a mais vídeos, tá bom?